aquele menino sagitário e cavalo. Como é que ela vai pegar essa Lúcifer! Lúcifer, pode ser a aquele cara do Jojo que vira pedra do arco do Jojo. Samba do Poli. Samba polemiquinho. Já o melhor. Fala que dia hoje aí, Luan. Ô, oh, Luan, que Lian. Que data é hoje? Eu não sei nem sei. Hoje é 11. 11 do 6, não? Não, 11 do... Não, eu não sei esses negócios, não. Eu sei mais 11 de agosto. 11 do 8, né? Eu não entendo esse negócio de 8, esses negócios, não. Eu falo mais assim, o mês mesmo, entendeu o nome? Os meninos foram que eu nem percebi. Lian. Já vou porque Paulinho... Deixa eu desligar aqui.